Agora, se pode chegar a milhões. agora já viu ela que É uma comédia baseada na vida do Nick. A diferença é que o Seinfeld é um gênio do Nick apresentando é um horário aqui como Bill Cosby, só mais gente. Olha isso, a mãe morreu? A mãe foi embora. Por quê? Ele não se deu ela, não tem certificado perdedor. Eu preciso não. quem são os filhos? O mais velho é um ex-viciado em drogas. Marshall, Zoom, Rubble, Chase, Rock, Sky. Que ótimo. Até que enfim nós temos paz, né? O que é que tu fala, Marshall? Não sei. Vai. Lá vai. Pronto. Ela é esperta, bonita e tem um senso de humor fino e sofisticado. Ela é maravilhosa. Não pode ser maravilhosa e ter feito grande. Agora, Tá bom, e tem mais um galã do tipo do Perry, Jason Chris, aí. mas jogos da tarde. Essa é a família atual. O pai é músico de estúdio, então os convidados serão massas. O Stevie Wonder aparece. O George Michael também. George Michael? E o pai tem uma esposa jovem. Errado. Uma deslumbrante modelo de lingerie. A namorada do Harry Connick Jr., que pode ser ela mesma. Ela tem aproximadamente a mesma idade do filho mais velho. Uma tensão sexual eu gosto. As pessoas que mais velhas vão sair correndo. É um problema. E vocês não viram o alto. Ele é cheio de vida. O cara é velho, mas não mostra essa Rebel. Chase. Chase. Rock. Sky. Aqui, Marshall, Zoom, Rebel, Chase, Rock, Sky. Vai. Ah! Agora. Rebel também. Nenhum controle sobre a escolha. Vai ter centenas de pessoas lá. Você não tem controle, senhor coautor. Agora. Eu não li se fizer questão. Eu só tenho a chance de fazer um teste profissional. Ai, gente, abaixa pra mim. Ai, eu vou Esse número não pegar graça. Quem você acha que vai ser pra você? Bom, primeiro, na verdade, não sou eu. Dizemos que a Rose é parecida comigo, só isso. Tá bom, mas quem seria a sua primeira escolha? Honestamente, eu não tenho nenhum. Winona Ryder? Gente, isso é demais! Ó. Eu sei, mas é que eles vão comer. Ele é burra de seios grandes. Pega aí o Ron. Seria muito legal, né? Por quê? Já pensou se te escolhe nesse teste com centenas de pessoas pra você fazer você mesmo? Sim, tô brincando. Tem mais chance de ser a Winona Ryder. Você quer parar? Ei, vai lá pegar Sky. Pra fazer meu papel. Que tá aqui gravando. Eu não falei? Isso, dá pra parecer seu pena. Nossa, já pensou em encontrar aquelas pessoas famosas? O Scott Bakula, o Jay Leno, o Jay Errado, certo. Mas vai. a minha imitação pra ele. Por que não faz meus vídeos? Que ótimo! Quem é esse, Greta? Não, é o Seinfeld.
Estão perdidos. Por acaso tem lugar na internet? Estão vivos? Não. Adorei falar com vocês. Que?